Não é difícil não, se eu sou fosse dono, eu coloco a minha. Jogão, hein, galerinha? Ultimate Marvel vs Capcom 3. Bom, nem preciso de apresentação, né? Nem preciso de apresentação depois dessa. Bom, galerinha. Esse jogo, ele é uma mistura de vários. É uma mistura de vários da Capcom, né? Então, são vários personagens. Vamos. Nemesis. Star. tá, vamos. Firebrand, Strike Ryu. Isso eu não conheço. Virgil, Gigante, tem a Chun-Li, tem Street Fighter. Nossa, tem essa princesa aqui. Felícia. Gente, nossa, muito boa. Isso aqui. Ah, esse é do Street. Eu acho que é do Ranger Street. Okay. Nossa, Okami. Muito bom. Comando. Como é que era? Comando. Eu acho que era Comando Conquest. Jogão também, tá, galera? Eu vou trazer pro canal o jogo dele. Spider-Man. Sentinela. Land. Scrooge. Master. A do Wolverine, né? Então, Rocking. Toqueiro Fantasma. Queiro. Doutor Stranger. Todo mundo. Beautiful. Magneto. No Box. Tem muito personagem aqui. Chulin. Triste. Frank West. Muito zoeira. Striker. Vamos com. Por isso do Resident? Quem que é essa aqui? Ah, Jill. Vamos com Esk. Que eu gosto do Esk. Arthur. Vamos.
Doutor Estranho, Paul. Kuma. Não, vamos personagem diferente. Zero do Mega Man. Invenjo. Dúvida Cruel, né? Dúvida Cruel. Tem muito personagem legal. Vamos com Frank West. Ok. É em Full HD, tá, galerinha? Vamos lá. Frank West. Tô jogando pela primeira vez, tá, galerinha? Tá, deixa eu aprender os comandos aqui. Ah, ele tem um teleporte aqui, o ESC, né? Pra quem não sabe, o ESC ele é do Resident Evil, tá? Pra quem não acompanha a saga do Resident Evil, deve estar meio perdido, mas ele é um dos vilões aí. Acho que é um dos melhores, né? Tirando o Nemesis aí. Acabou que não deu um especial, né? Get ready for the fight of your life. Three against three. Live and let die. I'll fight. Eu tenho que dominar os comandos aqui, Pinheta. Não é difícil fazer os comandos não, tá, galerinha? Os comandos respondem bem. O gráfico não precisa dizer, né, que tá bem bonito. As músicas também tá bem eletrizante. Porra! Só nas amizadas. Get ready for the fight of your life. Oh, Akuma Ryu. Fênix aí, né? Ou a Jin Lei, né? Que a maioria conhece aí. Opa! Opa!
Tô errando? Eu quero. Galerinha, não é muito difícil fazer os combos, tá? É, tudo depende de prática também. Como que a minha primeira vez eu tô meio enferrujado em jogo de luta. Bem enferrujado. Você... Olha o cenário do Arthur. Olha que legal. Get ready for the fight of your life. Spider-Man. I'm the second best at what I do. Arma X aí, né? É, não vai deixar eu tentar trocar, né? Beleza. Ela é... Pra quem é fã da Moringa, ela é muito top. Eu também vou trazer esse jogo também, galera, pra quem não conhece. Às vezes já fiz cosplay também e nunca vi o jogo, né? Mas eu acho meio difícil, né? Mas ela é bem famosa. Não, aí não, né, experimento. Ó, experimento. Tá. Homem-Aranha tá. Homem-Aranha tá. Gostei de trocar. O demolidor. É o demolidor que tá ali? Eu acho que é o demolidor, hein? Ah, é o demolidor perverso, né? You win. A new world order is at hand. Get ready for the fight of your life. Life. As gas. 3 against 3. Vai ser meio injusto essa luta aí, né? Legal. Eu tô estranho. Você vai pedir? Eu não lembro. Não lembro de qual jogo que ela é. Não, calma aí, oi. Calma, que é isso? Capitão Marvel, né? Ah, não, é o Nova. Achei que era o Capitão Marvel.
Ah, tem Holic também. Olha que bonito aquele pássaro ali no cenário. Lindo. Sempre ela sempre dá um espetáculo, né? Tá bravo, hein? Olha o tocinho especial. Nossa, ué. Nossa, eu tô muito enferrujado. Eu nunca queria tomar esses golpes. Você fala também fácil. Ai, meu Deus. Que coisa linda. Beleza. Sentinela, hein? Ó, oh, que legal. E é da versão original do X-Men, hein? Do classicão dos anos 90 aí. Posso estar errado, mas vocês deixam no comentário aí. Toda opinião é bem-vinda, galerinha. Mas... ah, beleza. Encheu o sangue. Ah, essa troca de personagem que é foda, viu? Que isso? Poxa. Ah, ela não pula, ela voa, né? Nossa, o cara tá lutando com Kung Fu. Ó, oh. Vamos acabar com ele. Ela é boa, mas ela voa muito. Ela não pula normal. Ela mais voa do que pula. Não é que é ruim, mas pra certos bichos, certos personagens aqui, você tem que estar com... Nossa, esse cara tá... Que isso, velho? Que isso? Nossa, ele defende, você tá... Não, mas... Nossa. Nossa, sentinela. Continuar, né? Lógico. Continue. Tá, vamos pegar um...
Deadpool. Tá, vamos pegar um bruto. Tem um Magneto, tem o Kami. Arthur. Vou pegar o Nemesis. Tem que pegar um rapidinho, né? Strike Hero. Ó, eu não sou muito fã do Dante. Eu gosto dos jogos do Devil May Cry, mas eu sou mais fã do Virgil. Vamos lá. Mas que cara ali deu uma surra em nós. Esse Iron Fix aí. É, ele luta com o Fu mesmo, hein? Tem até dragão. Deixa eu aprender os golpes. É, vou ter que aprender na raça. Olha o apelão aí. Nossa senhora, o cara é apelão. Nossa, ele não deixa, cara. Ele não deixa. Hã? Ó, a música trocou pro Nemesis. Nossa, velho, calma. É, o Nemesis é pesadaço. Isso aí, não. Oh, troca, enjoada, hein? Transformei, fiz a transformação dele. Ô, robôzinho. Que isso? Challenge the son of Sparta. Foi difícil, hein? Why do you laugh in the face of your own destruction? Who was I supposed to kill again? That doesn't matter. Deadpool é muito zoeira. Live and let die. Oh. Fight. First attack. Que isso? É meio difícil, né? Com a Akuma, meio difícil, né? Se a Akuma prateada aí tá? Nossa, não deixa nem a gente. Que isso? Que isso, cara? É a troca de personagem que não dá certo. Nossa, velho. Não há dois personagens. Que isso, cara? Dá um tempo. Oh. Ah, mas não dá, velho. A gente tá lutando, o outro tá atrapalhando. Ó. Oh. Ó. Oh. Que isso, cara? Foolish way to end one time.
Continue. Não deu nem chance. Que isso? Não, com a Akuma aí, tem que ser o Ryu mesmo. Vamos ver. Essa Unity? Não, não. Massa, Shoryuken, Hadouken. Pera aí, Hadouken? Não, que isso? Ryu de cabelo vermelho? Aí, Ryu. Cadê esse cara aqui? Vai um fix. Vou pegar esse vai um fix aqui. Magneto. Numa que os quis ali não deu chance, não deu chance nenhuma. Salve a Terra. É, ultimamente a Terra não tá valendo a... Salvar a Terra eu posso até salvar, mas... Depender do ser humano... Se for olhar, não tá nem valendo a pena salvar a Terra, porque o ser humano já tá... Tá tão egoísta, tão mesquinho. Nossa senhora, ô, ô! Deixa eu, pelo menos... Eu não chego no cenário, aí. Vai ficar os... Ah, olha aí, que vacaiação! Ah, isso é vacaiação, hein? Pô, cara... Eu nem sei jogar com os personagens direito ainda, nem me acostumei com esse. Ah, não dá, velho. Dois aí, vacaiando, não dá, ué. Nossa. Nossa senhora. Que isso, cara? Deu uma chance. Nossa. Ah, o problema é chegar perto, né? Que ele não deixa chegar perto. Nossa, ele não deixa nem chegar perto, cara. Tá doido? Que isso? Que boss apelão. Nossa, que boss apelão, hein? Vou pegar o Strike Ryu. Strike Ryu. É, mas eles não deixam a gente nem pegar o jeito com os personagens. Acabou que eu nem testei direito o Deadpool. Vou pegar o Wolverine. Não, só não. Fica difícil, né? Fica difícil com esses caras aí. Vou pegar o Rock aqui. Salve a Terra. Ó. Ah, mas porra. Você também tira defesa?
É, que difícil. Ah, juntou dois de novo. Ah, lá o outro fica vacaiando, cara. Nossa, velho, que sacanagem, velho. Ah, não, hein. O outro fica vacaiando, hein. Que porra é essa? Ó. Que isso, cara. Nossa, que vacaiação. Ah, não, não dá, velho. Stand de dupla aí não dá, velho. Amiguinha aí não dá. Você quer jogando de amiguinho, cara? Olha que sacanagem. A luta no mano a mano aí. Olha aí, olha aí. Ah, nossa, aí é sacanagem. Que isso, é sacanagem isso aí, ué. Mano, não consegui fazer nada. Não, ué, que isso. Ele não deixou fazer nada, velho. Sacanagem essa aí. Aí é pai, aí. Fica dois contra um. O Akuma já é apelão. Aí fica o outro na vacaração. Nossa. Também tá arrancando sangue. Ou atirando defesa. Ah, velho, que isso, cara? Você tá tirando defesa, velho. Isso é sacanagem isso aí, ué. Ô, filha da puta, para de vacaiar, velho. Ah, velho, o cara vacaiando, mano. Ó, olha aí, que vacaiação. Ah, não dá não, ué. Ah, velho. O outro fica vacaiando, hein. Olha aí, velho. Que vacação. É uma coisa se estivesse jogando com dois players aqui ao mesmo tempo. Ah. Olha que vacação, velho. Olha como é que ele tá vacaiando, cara. Nossa, é muita vacação, cara. Aí eu vou com esse tiquinho de sangue aí? Ah, eu vou morrer, ui. Ah, não, que isso. Esse boss aí é surreal, ué. Não, que isso. Esse aí já é palhaçada, ué. Que isso, que absurdo, velho. Ah, não, que isso. Missão. Vamos ver. Já que é arcade aqui, tá surreal, né? Ah, peça só vai com outra manete? Vamos missão aqui, vamos ver a missão. Vamos ver com magneto aqui. Mission start! Love first attack! Love maximum! Ah, aqui as habilidades, né? Ah. Love maximum! Ah, ok. Aí, fica voando? É. Ah, tem uns, tá vendo? Que eles não pulam rápido, eles pulam devagar. Vamos ver aqui.
É porque aquele galáctico lá, jogar com dois play ali. Meio difícil, viu? Tem que dominar muito os caras. Quero aprender como é que troca aqui. Não, não quero chamar ajudante, eu quero trocar o personagem. Ah, ele tem um... Ele tem uma corrida aqui mais rápida. Ah, isso aqui eu não sabia. Como que difícil trocar, hein? Nossa, muito difícil trocar. Ah, não quero menu. Tá bom, é filho mesmo. Marvel vs Capcom 3. That's right, the third chapter. The superheroes are all here. Eu não consegui jogar com os personagens direito. Vamos com Alcami. Não tô aquele fantasma. Ah, e a dificuldade tá vindo normal, hein, galerinha. Tá vindo normal. Pode você ver, tem a hard, very hard. Poxa. É normal os caras fazendo aquilo ali, aquela apelação. Você leu Arqueiro Verde? Leu Arqueiro Verde. Vamos ver se eu faço alguma coisa com ele. Calma! É, o Nemesis, ele é bem pesado mesmo. A música do Dante. Ah, cada um tem uma música. Agora que eu tô percebendo, cada personagem tem uma música específica. Isso é legal. Nossa, o Nemesis, ele é muito... Ele arranca dano, mas ele é muito... Quero dar um especial dele. Agora virou motoqueiro. É, vou ter que dar uma treinada boa pra poder aprender os golpes. Mas o jogo é bom, tá, galerinha? Responde muito, muito, muito bem. A cada comando aqui tá bem otimizado. Get ready for the fight of your life.
dads like you, I call them failures. Get ready to brawl. Fight. First attack. Cérebro, né? Pô, cara, uma coisa que eu odeio em certos jogos é esse tal de ficar chamando ajudante, cara. Eu gosto de luta mano a mano, não gosto desse tem que ficar chamando ajudante pra ficar te ajudando. Bater? Para, só. Até pra ele andar, ele é um pouco lento. Calma que eu tô aprendendo os golpes. Ah. Okami? É, se deixar, eles não deixam a gente dominar os negócios mesmo. Isso, Okami. Calma. Get ready for the fight of your life. Get ready to brawl. Legal. Vou ter que ficar mais na defesa, porque ele é bem lento. Se trocasse, né? É, nem se pegar. Esse aqui, Firebrand, ele é muito foda. Eu vou trazer o jogo dele, tá, galerinha? Pra vocês conhecerem, é um jogo clássico de Super Nintendo também. Pouca gente conhece, mas é um personagem muito icônico. Eu acho o motoqueiro bem lento também. Isso?
Nossa, é defesa. Vocês defendem, né? Quando é a gente, vocês não aceitam mesmo. You win. Get ready for the fight of your life. Surrender is your only option. Go for broke. Fight. É meio injusto aqui, né? Meu truque é todo lento. Quer dizer, só pelo materiais ali. Vocês vão me pagar caro. Eu vou treinar, você vai ver. Vou treinar e vou mostrar vocês como é que faz. Jogar sem treino é foda. Primeira vez que eu tô jogando. Então. Não, cara. Troca-troca de... Ah, não dá. Essa troca-troca aí. Olha. Que vacação. O Nimes é lento. Oh, troca-troca. Não, deixa eu ver se tira essa troca-troca aí, porque essa troca-troca aí tá chata, velho. Nossa senhora. Alto pulo, controle. Não. Não esqueçam as vozes, títulos, configuração. A posição da IO, não. Deixa eu ver se é esse aqui. Control Select. Pera aí, control type. Tá, deixa eu ver se esse aqui. Esse negócio de troca-troca aí tá chato, viu? Puta que na merda. Vamos ver que heróis aqui. Vai, espere, cartas. Ah, são as cartas. Criação de deck. Ah, criar cartas, né? Tá, mas ainda não. Galeria, herói. Um verso só. Só de dois mesmo? É, só de dois. É que. Isso fica difícil, né? Trocar troca de amiguinho. É, mas eu acho que. Ah, tem a tempestade aqui também, que legal. Aqui. Dumon. Tem um clássicão. Faz Master. Tem Hulk. Tem a mulher Hulk. Fênix. Epa. Felícia. Fritz. Chulin. Aí, galera, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra conhecer bem o jogo. Eu acho que deu pra conhecer bem o jogo. Esse jogo você vai ter que treinar muito, né? Eu, no meu caso, eu prefiro treinar antes.
para mim aprender tudo sobre o personagem para poder combar, né? Mas, se vocês quiserem tentar a sorte no combo mesmo, se vocês já têm um costume, né? É isso aí. Mas que é difícil o último boss, é difícil. Senti uma opressão ali muito grande com dois personagens contra você, ó. Bem difícil. Mas tudo é questão de prática, né, galerinha? Galerinha. Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham curtido. Não esqueça de dar um tapa no like, toca o sininho pra receber notificações. E é isso aí. Kotori Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Oi. Thank you.